Olá, queridos e queridas, eu sou a professora Estela Rocha, você já me conhece aqui da Grão Faculdade. Eu deveria estar aqui apoiada do meu quarteto, mas hoje estou aqui sozinha, mas estou cumprindo a missão de dividir com vocês assuntos que fazem parte do Faculdade Responde. Hoje o meu convidado é o professor Ivan. Ivan, vem para minha bancada, vem para cá, para a gente conversar juntos, por favor. Ivan, seja bem-vindo. Olá, Estela. Muito obrigado pelo convite. Nossa, muito orgulho estar podendo participar agora dessa entrevista que já é tão famosa na Grana. É, essa bancada aqui eu super me sinto, né? Ivan, é melhor do que eu falar quem é o Ivan, gostaria que você falasse quem é o Ivan. Conta um pouquinho pra gente e o que que é o NIP, né? Que é o que a gente vai falar hoje. Conta um pouquinho sobre essas duas coisas pra gente. Perfeito, perfeito, Estela. Ivan, homem preto de 43 anos, pai da Isadora de 10 anos, pai da Mirella de 4 anos, que toca junto com ele terror no mundo quando a mamãe Michele permite. Estou na Gran desde a sua fundação, trabalho tanto no campus Curitiba enquanto professor do curso de psicologia e do curso de pedagogia atualmente, bem como também coordenando atualmente, estou na coordenação do NIP, o Núcleo de Pesquisa e Inovação da Grã Faculdade, Extensão e Inovação da Grã Faculdade. Bem, o que o NIP é, está extremamente atrelado em relação ao que o NIP faz junto à Grã, junto a esse nosso centro universitário. Bem, o NIP ele é responsável, né, tanto no âmbito da pesquisa, da inovação e da extensão curricular, em dar suporte a todos os cursos de graduação e os cursos de pós-graduação, para que tanto estudantes, os nossos discentes, quanto os nossos docentes possam se aperfeiçoar no que diz respeito às inovações propostas para a sala de aula ou propostas em âmbitos, né, pedagógicos, bem como o NIP também é responsável por auxiliar na otimização e organização dos eventos que o Gran Faculdade, né, faz ao longo de todo o seu percurso. E, além do mais, o NIP também auxilia, né, dentro dessa peça que ele compõe enquanto nosso centro universitário, ele auxilia, ou melhor, promove, né, ações de pesquisa, tanto no que tange a iniciação científica, que é o programa do qual nós lançamos recentemente, o PAIC, bem também em relação à formação dos nossos docentes, né? Um incentivo à formação, à continuidade formativa, à formação continuada dos nossos docentes, né? Para que haja, então, publicações ou para que esses docentes também possam, né, ser chancelados nas suas publicações e, assim, então, formem currículo. Muito interessante o que você está falando, Ivan, porque você trouxe dois pontos, né? A perspectiva do estudante ali no PAIC e a outra perspectiva do fomento a que esse professor dê continuidade à sua formação, né? E que de alguma forma aquilo reflita também na sala de aula, na orientação aos estudantes. Mas um ponto que me chamou muita atenção, que é a questão do PAIC. O que é o PAIC, então? Apresenta um pouco mais esse PAIC, porque eu tenho certeza que alguns estudantes não conheciam ou ficaram ainda confusos, né? E talvez não tenham se candidatado. E quando que a gente deve ter mais ou menos um próximo? Ele é anual, semestral? Como é que funciona? Conta aí pra gente. Perfeito, Estela. O PAIC, lançado nesse semestre, então, né, é o Programa Acadêmico de Inovação Científica, do qual 40 estudantes selecionados dentro desse programa, junto a 9 docentes da Gran Faculdade, estão realizando, então, a inserção desses estudantes no processo, né, de pesquisa, que diz respeito, então, a essa condição de elaborar um tema de pesquisa, uma problemática de pesquisa, mas, fundamentalmente, adotar uma metodologia científica como um processo, então, primeiramente acadêmico, que é o momento que nós estamos, mas entendendo que essa metodologia científica de produção de conhecimento também e de divulgação de conhecimento é inerente às nossas profissões, para além da academia, né? Se apropriar-se da linguagem científica, se apropriar-se da dinâmica
que a metodologia científica permite, né, construir, ou a partir da qual ela se constrói, é ter certeza de que, ao saber os nossos estudantes, né, e muitos bons projetos estão sendo executados nas áreas de todos os nossos cursos, né? Todos os cursos são contemplados, as áreas jurídicas, a área de TI, a área pedagógica, a área da gestão. Então, todos os nossos, os outros companheiros de bancada sua, hein, né? E além de você, é claro, né? Tem nossos estudantes inscritos nesse programa de iniciação científica. Adotar-se, então, a adotar a linguagem científica e a produção científica como um meio de conhecimento é extremamente salutar para os nossos estudantes, né? Houve a divulgação, então, desse edital a partir do mês de setembro, e teremos uma próxima edição, sim, já que ele é anual, assim que encerrarmos essa edição, que se encerra em outubro do próximo ano. Então, é muito importante você, caro estudante, você, cara estudante, né, do nosso centro universitário, que se aproprie desse edital para que possa, né, a partir do segundo período, do qual nós colocamos como condição essa imersão, de fato, na seara científica, para que você, então, se aproprie também dessa condição de aprendizado. Porque, Estela, é muito comum pensar a pesquisa científica, né, ou a metodologia científica, apenas lá para o final dos cursos, né, quando o TCC, né, o trabalho de conclusão de curso, deve ser entregue. Mas o fato é que a própria pesquisa científica é uma maneira de se apropriar do conhecimento. Então, à medida que a pesquisa nos auxilia a aprender mais, divulgar esse resultado de pesquisa, né, passado toda a crítica e acompanhamento que os professores que encabeçam esse programa enquanto docentes orientadoras, o fazem, o estudante também vai se sentindo cada vez mais seguro nesse caminho que ele percorre, né, que ela percorre. Por quê? Não, ele não apenas está aprendendo, né, isso é uma evidência, assim, é uma evidência indiscutível que o estudante aprende ao pesquisar, e esse é um modelo, então, também de aprendizado, né, um modelo ativo de aprendizado, quando ele se apropria daquela pesquisa que ele está fazendo, mas conjuntamente a isso, eles também já está formando o seu currículo, eles também já está formando o seu foco, né, para que da qual ele vai se concentrar ao longo do tempo na sua carreira. Não significa que o seu tema de pesquisa, o seu projeto de pesquisa, né, vai fazer com que ele fique apenas naquele conteúdo, mas já é uma experiência interessante para ele começar, para ela entender, né, esse nosso estudante, essa nossa estudante, de que ele já tem um propósito que ele pode se apropriar com bastante afinco, né, a partir desse ponto que ele pesquisa, que ela pesquisa. Então, o PAIC, né, como nós chamamos, então, o Programa de Iniciação à Pesquisa Científica, ele tem essa dinâmica de ser um programa, sim, de apropriação científica, metodologia científica, mas também ser um programa pedagógico, um programa de aprendizado. Muito legal essa apresentação do PAIC, porque assim, engajar estudantes no ensino superior privado não é tão simples, né, Ivan? A gente que já trabalhou em outras instituições sabemos disso. Não que seja completamente diferente o modelo de estudante, mas muitas das vezes o estudante que está no ensino superior privado, ele é um trabalhador estudante. Então ele já tem uma outra rotina no seu dia. E quando ele vem para o ensino superior, muitas das vezes o tempo que ele consegue destinar é mais para o estudo, né? Para o ensino. E aí a pesquisa nem sempre é possível. E aí eu não sei se você tem esses dados aí, mas eu sei que muitos professores aderiram ao projeto, né? Esse primeiro PAIC que a gente lançou, e muitos estudantes também. Eu acho até que, muito possivelmente, você se surpreendeu com a quantidade de adesão, tanto de professores quanto de estudantes. Pelo seu Sim, sorriso, já vi que sim. nós temos um total de 40 estudantes, né, que estão desenvolvendo os seus trabalhos de pesquisa, como eu falei, em todas as áreas, né, em todas as áreas nós temos os nossos estudantes inscritos, então, com os diversos projetos que cada área e cada linha, né, de pesquisa abrangem, total de 5 áreas, né, que nós temos. Nós temos 9 professores, né, do nosso quadro, então, professoras e professores, né, que se dedicaram, então, enquanto docentes, a abraçarem essa causa, né, porque exatamente junto conosco eles entenderam, né, e elas entenderam que é que se trata
a juntamente formar currículo, que é algo extremamente importante para a educação superior, mas e profissional, mas também se trata de um modelo de aprendizado. O que eu queria ressaltar, que a sua contribuição é sempre fantástica, Estela, é a dimensão de nós criarmos numa cultura, né? E é pelo menos esse legado que nós esperamos deixar com essa nossa passagem, né, pelo NIP, de criarmos uma cultura que necessariamente tanto eventos, né, quando nós propomos institucionalmente, as coordenações também propõem seus eventos, tanto os eventos quando chamam para palestras, quanto para visitas técnicas, né, que são aulas elaboradas em campo, isso também se trata do seu processo em educar-se no ensino superior. Porque é muito comum, como você falou, o próprio, né, o próprio estereótipo do nosso estudante, que é sim, na majoritariamente de pessoas, né, que trabalham, que têm essa dimensão do estudar, né, concomitantemente à execução do seu trabalho, é muito comum, até mesmo pela dinâmica, né, do próprio tempo, otimizarem o trabalho e otimizarem a dimensão sala de aula ou concentração para os nossos estudantes do ensino digital, concentração naquele material presente ou naquela aula, né, que está tendo a oportunidade de fazê-lo, seja em sua casa, seja no seu deslocamento, né? Então, é bem significativo você trazer essa indicação. No entanto, quando o GRAM oferta, né, uma jornada acadêmica, por exemplo, quando o GRAM oferta esse maravilhoso senso que vocês construíram junto aí, né, a partir de ti, a partir do professor Miguel, da professora Elaine, da professora Núbia, né, de apresentar a instituição como um todo, há de se perceber, essa cultura há de ser formada, que tudo isso faz parte da sua apropriação, né, à titulação e profissional. Ou seja, participar de eventos, participar de palestras, participar dos júris simulados, participar das falas que outros, né, acadêmicos ou não acadêmicos, convidados profissionais têm, isso é parte da sua formação, né, institucional. Tudo isso, toda essa oferta que é oportunizada para você, né, no digital, no presencial, é extremamente importante que você adote a postura de se apropriar disso como sendo seu. E também para que você entenda que em brevíssimos momentos, né, em muitos momentos oportunos, você também estará nessa condição, né, de partilhar esse aprendizado junto com outros. E essa partilha, essa, eu vou falar conversa mesmo que você faz a partir da sua experiência, seja ela na metodologia científica, como nós falamos do PAIC, mas seja ela de troca de sala de aula, de visitações, né, ou mesmo de exposições, leituras que você faz, é extremamente significativa para a sua formação enquanto profissional. Então, criar essa cultura de que eventos, de que jornadas, né, de que programas também são a parte formativa de você enquanto profissional, isso é extremamente significativo, ao meu ver, Estela. Então, o NIP, no que for possível contribuir com essa implementação e o desenvolvimento dessa cultura, que tudo que é ofertado aqui para você, para além da sala de aula, como você bem falou, eu sei que é muito, às vezes, cansativo, né, passar por uma jornada de trabalho, ali conseguir me organizar, que a educação digital necessita, né, dessa auto-organização para que eu consiga organizar aquelas minhas 2 horinhas ali nesse dia de hoje, ou essas 2 horinhas e meia para fazer essa leitura, para fazer da qual foi indicada, né, pelo professor na aula, ou o meu material, colocar ele, otimizar em dia. Então, eu tenho isso para fazer hoje. De repente acabei isso, vem a sensação, né? Obviamente, grata de ter concluído aquilo que eu experienciei. Ah, mas tem uma live agora, nesse momento. Poxa, mas eu já estou cansado. Entender que num momento oportuno, apropriar-se dessa live também é parte da sua formação, esse mindset é fundamental para que nós possamos implementar e desenvolver essa cultura de aprendizado. Por quê? Aquilo que é ofertado para você, e é por sua causa que é ofertado, é extremamente importante que você se aproprie. Sim, às vezes vai bater o cansaço, é natural, né? Se permita também, né, de vez em quando relaxar, mas dentro daquela otimização de tempo que você faz da sua programação, fui para a sala de aula, consegui, né, a me concentrar perfeitamente, ou estou, né, consumindo esse conteúdo que foi programado junto ao professor ou essa aula nesse momento, findei o meu dia. Ótimo.
deixe um espacinho, e eu faço esse convite para você implementando isso aos poucos, deixe um espacinho de uns 15 minutos, de uns 20 minutos, para dar uma olhada naquela outra live que foi oportunizada para você, para dar uma olhada naquele outro material que o Grant disponibiliza para você. Por quê? Porque é com essas apropriações, né, para além da sala de aula, para além somente do material que você tem, é que você vai compondo a sua formação profissional, é que você vai compondo, né, em todos os casos, o seu próprio currículo. Formar-se enquanto no ensino superior ao curso qual você escolheu é também beber nessas várias fontes que estão, né, atravessadas umas pelas outras e vão fazer com que você saia realmente uma profissional, um profissional muito mais capacitado, muito mais gabaritado para a execução do curso do qual você escolheu fazer aqui conosco. Nossa, Ivan, você até foi mais além do que a gente estava conversando, porque você deu corpo ao que a gente vem falando aqui em várias lives, né? Eu tenho o conteúdo, né? A aula em si, o material didático, o videoaula, no caso do digital, do presencial, a aula do professor, o material do professor, mas isso não é o suficiente para gente, para cada um se formar. Então, você precisa fazer sua formação continuada concomitante à formação inicial. Então, enquanto estou me formando, né, naquele a conteúdo, eu também vou lendo outras coisas e vou aumentando esse meu repertório cultural. E a gente tem aqui, estamos aqui na reta final da nossa fala, e eu queria que você falasse um pouquinho da extensão. Porque a gente falou bastante, você falou um pouco da inovação, ali, muito mais na questão do corpo docente. Eu vou te chamar outro dia para a gente falar do que a gente está falando de inovação para os estudantes. Falamos bastante da pesquisa, porque eu acho que a ideia era mesmo convidar esse estudante a pensar assim: eu também posso ser um pesquisador. Eu acho que a ideia, o que a gente tira de extrato da sua fala é isso: eu também posso ser um pesquisador. Mas e a extensão? Me fale um pouquinho da extensão, porque faz parte também do NIP, né? Você está ali junto com essas atividades, não é isso? Perfeito, é isso mesmo, Marcela. Na dimensão extensiva, que é propriamente, né, está no bojo da nossa missão institucional, né? Educar, né, a nossa missão é essa, né? É mudar vidas a partir da educação e da tecnologia. Isso só é possível quando, de fato, o nosso centro universitário, que em muito breve, né, tudo há de se caminhar assim, se torna uma universidade também, só encontra a sua razão de ser fora, né, dos nossos muros, ou seja, na sociedade. E a extensão é exatamente esse momento, né, da qual o NIP, então, busca auxiliar também as demais coordenações, em que se presentifique na sociedade aquilo que cada curso desenvolva, né, seja na área jurídica, seja na área pedagógica, seja na área psicológica, em que maneira esses profissionais que estão sendo formados, esses profissionais, né, que estão em caminho de profissionalizar-se, eles já vão encontrar a sua atuação na sociedade. Então, a extensão tem a ver tanto com os cursos que são ofertados, dando exemplo então aqui da nossa colega, né, que volta e meia está do seu lado aí, a professora Núbia, de que maneira que ela atua, por exemplo, num curso de formação junto à comunidade de Oriximiná, que é um dos projetos que o GRAM tem, né, em Oriximiná, no Pará, a comunidade do Quilombo Cachoeira Porteira. Quando ela se dispõe, quando ela se organiza e otimiza um curso de formação continuada, né, ou de formação, perdão, antirracista, para esses estudantes nossos lá naquela localidade, né, que infelizmente ou felizmente, né, graças à tecnologia, pode ser feita a partir da web, mas muito melhor ainda, né, se é um desejo meu, pelo menos, entendo que seja da Núbia também, um dia a gente poder fazer esse curso presencialmente. Mas é exatamente isso. Quando que a nossa instituição, com essa missão de engajar, né, e de mudar vidas a partir da educação, quando que ela vai à sociedade? Em todos os momentos. Para entender, para que esse nosso aluno entenda que esse curso de formação, que o projeto integrador que ele realiza junto, que ela executa junto da comunidade, já atrelado ao curso que ela está fazendo, o nosso estudante, já é uma atuação social. Essa extensão é exatamente entender que a universidade, o seu modo de ser, o nosso centro universitário, ele encontra a sua razão de ser, desculpa, fora dele. Nós nos preparamos aqui, nós engendramos todo o nosso saber, né, as bases epistemológicas aqui, as nossas práticas testadas aqui, mas principalmente com visão a isso ser ofertado socialmente.
e é socialmente que nós vamos fazer essa transformação a partir dos elementos que aqui nós colhemos. Então, é esse o papel da extensão, de entender que os centros universitários, as universidades, as faculdades, né, elas têm a dimensão de aplicar esse conhecimento no âmbito social. A extensão da qual a Unip busca promover, através de cursos, através de ações, é exatamente entender que a universidade e o nosso centro universitário, GRAM, tem a sua razão de ser e o faz, já executa desde os primeiros momentos. É no primeiro semestre, né, ou no primeiro módulo que o nosso estudante, a nossa estudante está realizando, que ela já faz o seu processo de intervenção social junto ao projeto integrador. Olha, Ivan, eu ficaria com você aqui numa rave pedagógica, 24 horas falando sobre isso, porque eu acho que a gente tem muito assunto ainda para conversar, mas quero agradecer a sua parceria, sua proatividade em vir aqui dividir com os nossos estudantes um pouquinho sobre o NIP, e com certeza você volta aqui, tá? Muito obrigada, um abraço quentinho para você, e até, isso aí, e Se até você o não desse próximo um abraço quentinho, eu ia encontro. cobrar. Muito obrigado pelo Isso, tem convite. que cobrar mesmo. Tem que cobrar o braço quentinho. E até o próximo encontro. Tchau, tchau.